Salve galera, vamos aqui com mais um vídeo, mais uma notícia. Mas antes do vídeo, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. É galera, essa notícia é um pouco diferente, né? Mais um roubo aí de gado, mas esse roubo foi um pouco diferente. Por quê? Porque esse fazendeiro estava tendo suas vacas roubadas. Já nesse dia, os criminosos levaram somente a carne, como vocês podem ver na imagem, e deixaram ali, pode-se dizer que a carcaça do animal. Mas eles não deixaram somente a carcaça, pois esqueceram o celular, o facão e um par de botas. O fazendeiro ainda fez um vídeo para que o criminoso fosse buscar o seu aparelho celular. E aí, você acha que ele vai ou não? Mas antes do vídeo, já deixa o seu like e se inscreva no canal. Bom dia, pessoal. Só nesses últimos 2 meses foram roubados 4 vacas aqui nesse pasto aqui, aqui no nosso aqui do Beto. Aqui do Beto Birolo, aqui no Caeté. Aqui, só que essa última agora, eles não levaram, cara. Eles mataram, carnearam aqui, tá aqui, ó. E só escolheram o gado bom. E só as novilhas, tudo ré de coisa boa. Só levaram as coisas boas. O que é ruim, eles não levaram. Só que dessa vez, o cara esqueceu aqui uma bota, um par de bota, o facão e o celular. Nós queríamos saber a senha desse celular do cara que deixou pra nós abrir aqui, pra nós ver, que nós não conseguimos ver ainda. Mas dá pra ver alguma coisinha, se o cara quiser vir ver, buscar, diz pra ele vir ver aqui, falar com nós, que o celular tá aqui. O celular tá aqui, qualquer coisa, vai lá pra polícia. Aí se ele quiser vir aqui conversar com nós, pagar o que ele levou, aí nós devolvemos o celular pra ele. É, tem 24 horas pra vir aparecer aqui, pra vir buscar a bota, o celular e o facão. E o terneirinho da vaca que deixou aqui, se ele quiser levar para tratar em casa, diz para ele levar também. Que isso aqui devia fazer quando ele tem filho, pegar a mulher dele, tirar a mulher dele. É, galera, será se o criminoso vai buscar o seu aparelho celular? Eu acredito que não, pois o fazendeiro já está fazendo uma boa ação de devolver o aparelho, mas ele teria que pagar pelos animais. Acho muito difícil. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no nosso canal, ativar o sininho das notificações. Você não paga nada por isso e ajuda bastante, sem pensar que você receberá todos os nossos vídeos novos gratuitamente. Obrigado a todos e Dele e deixar um valeu! filho aqui no.